4 funcionários de uma empresa que presta serviços no porto do Rio de Janeiro morreram depois que o carro em que estavam caiu na Baía de Guanabara. Um 5º passageiro conseguiu sair do veículo e sobreviveu. As causas do acidente ainda são desconhecidas. Ainda muito abalado, Eduardo contou com exclusividade ao SBT Brasil como conseguiu escapar da morte. Graças a Deus, Deus iluminou minha cabeça. Eu consegui abrir a porta do carro antes do carro chegar dentro da água. Saí de fato de dentro do carro, dentro da água. E aonde também tenho que agradecer e glorificar a Deus, porque nem nadar eu sei. Deus realmente salvou minha vida. O acidente aconteceu em frente a um dos armazéns do Cais do Porto, na região central do Rio. Durante a tentativa de resgate, o desespero de quem acompanhava a cena. O carro da penante, carro dentro da água com 5 trabalhadores, estão lá no fundo da água, um conseguiu sair, a ambulância está aqui. Uma embarcação da Marinha vasculhou a área em busca das vítimas. O carro foi retirado da água por um guindaste, já na tarde desta quinta-feira. Chovia forte e os 5 operários deixavam o serviço no carro da empresa. Com a pista molhada, o veículo escorregou, bateu em uma proteção e caiu na Baía de Guanabara. Os mortos foram identificados como Denilson Cruz, de 53 anos, Luiz Carlos da Silva, de 40, Paulo Almeida, de 34 anos e Rogério Sacramento, de 48. No Instituto Médico Legal, parentes denunciaram a falta de segurança e disseram que os salários estavam atrasados. Botaram eles para trabalhar na chuva. Pô, vai pegar 7 horas para largar 10, para ficar varrendo copo descartável. Pô, acontece essa fatalidade, não tem iluminação, eles não têm segurança nenhuma. Que carro é esse? Esse carro, qual é a condição desse pneu que estava lá no meio de uma obra, sem sinalização? Foram 4 vidas, 4 pais de família. Uma representante da empresa Penan Serviços Marítimos esteve no IML, mas não deu entrevista. As famílias disseram que só ficaram sabendo da tragédia pelas redes sociais e reclamam da falta de assistência da empresa. O caso será investigado pela Polícia Civil, que irá ouvir testemunhas para tentar esclarecer as circunstâncias do acidente. Que ela assuma a responsabilidade que elas não estavam assumindo. Nenhum tratamento dos funcionários, eles estavam lá, ó, trabalhando, pagamento atrasado, passagem. Teve uma que só sobreviveu porque faltou, porque não tinha passagem para chegar na empresa.